Bem-vindos a mais um episódio do canal Pet Aventura. No vídeo de hoje, vamos explorar o poderoso e majestoso rugido do rei da selva, o leão. Mas antes de começarmos, não se esqueça de dar aquele like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma de nossas aventuras. E assim, terminamos mais uma aventura no Pet Aventura. Se você curtiu aprender sobre o rugido do leão, deixe seu like e inscreva-se no canal. Não se esqueça de comentar o que achou e sugerir novos temas. Até a próxima, aventureiros!